3 da vida airada. Socorro, ali a ti facada. Ele diz que é aquele monumento dali. Vá, tenta lá, estás rindo, tenta lá. Ah, Nemzet Vetanuninak. É isso.
gasta um tempo. Vamos lá. Mas deviam ter alguns além à porta do Parlamento também, então aqui estão não. Também é um trabalho de um c. Estar aí, de ir aí, deixa de estar aí. Cá por gosto. Aí estão encostados na arma, deixa de estar aí, não te mexe então. Olha, são humanos, moços. São humanos. Staff, tá, não estás a dançar, staff. São humanos! Ah, estão cuidando nas bolas! Gente, são humanos! Não, e há uma hora que eles mudam! Que ligada! Vão para lá e. Há uma hora que eles mudam! Troca da guarda no Parlamento. Thank you.
Vale. Não. Até o que é isto? Isso é árvore. Isso é árvore. Ah, pois é. Parecia cogumelos. Ou bolas de plasticina. Isso eram cogumelos muito grandes em relação ao momento. Vou fazer efeitos especiais. Já não precisas de fazer edição. Efeitos de Natal ou de Carnaval? Efeitos. Efeitos. Então!